Cheguei aqui, eu caminho todo dia até aqui, dá 20 minutos de caminhada, ou quando eu corro dá uns 10, 12 minutinhos. E agora eu chego aqui e medito. Ontem eu tinha esquecido de pegar na caixinha do correio, ó. O pessoal do Instagram vai me entender. A gente vê revista junto e é muito gostoso, ó. As revistas chegaram. Outra coisa que eu quero mostrar para vocês é as orquídeas. Olha como elas estão lindas, abrindo todas. É muita perfeição divina. Olha essas. Tem lá atrás. Deixa eu dar a volta. Olha que fofura, essa é uma mini. Olha quanta flor! E ainda vários botões para abrir. E aí tem ali, ó, atrás daquela que é igual à da frente. Olha que linda! Olha a perfeição dos riscos. Deus é perfeito, criativo. E olha, eu vou falar, a única coisa que eu faço é isso aqui, ó, é amarrar. Tá vendo? Ela já tá toda assim, porque faz. É, desde quando a gente mudou, né? Olha como ela fixa na árvore. Olha quanto aqui. É só você amarrar e ela vai sozinha. Ela gosta assim, ó, embaixo da árvore, onde tem a sombra, e ela vai sobrevivendo, gente. Por aqui tô fazendo meu kefirzinho de sempre. Esse é o que sobrou, que vai pra geladeira, ou pra mais tarde, ou pra um bolo. Tô pensando em fazer um bolo, talvez eu use o kefir hoje. E aqui tá aquele kefir que vocês já sabem: laranja, cenoura. Ah, muito importante! Eu comecei a usar esse colágeno. Eu nunca pensava em usar colágeno, e aí eu vi no Instagram da Lenita. A Lenita também tem canal no YouTube, vou deixar aqui embaixo para vocês. E ela falando quanto que foi bom para ela, inclusive para celulite. Aí eu pensei, ai, celulite. Parou tudo. Aí falei, vou procurar. E eu encontrei esse na Amazon e eu comecei a usar, mas alguns dias só. E eu até comentei que depois eu vim aqui falar com vocês o que eu achei. É colágeno hidrolisado e você usa vem um scoop aqui dentro, né? Uma medida, você usa uma medida por dia. Pode ser no café, pode ser no leite, né? Eu coloco no meu kefir, já que eu tomo toda manhã. Então aqui o que eu acrescentei a mais foi o colágeno. Então tem kefir, suco de laranja, suco de cenoura e colágeno. Eu não falei que eu sempre acerto um copo? Ó, certinho um copo. Eu tomo kefir, mas eu como um cookie também, se eu tô com vontade, ó. Aqui o cookie caseiro. Tem receita no canal, vou deixar aqui embaixo também para você. Esse cookie é delicioso, uma ótima opção para você fazer em casa. Você vai amar. Quando você fizer, você sempre vai querer fazer. E com a mesma Lenita, ela me indicou esse livro e ontem ela comentou também no stories dela que é um livro maravilhoso. Ela fala que recomenda para pessoas com mais de 30 anos. E eu tava pensando, nossa, como é que eu vou fazer o livro? Aí eu lembrei, gente, do e-book. Meu Deus. Aqui no caso eu tenho o Kindle instalado no iPad. Eu lia mais e-book, pelo menos um por mês, mas desde o final do ano passado parei de ler o e-book. E aí, como era um livro em português, falei, nossa, como é que eu vou fazer? E lembrei do e-book. Já comprei pela Amazon, baixei aqui, comecei a ler ontem e tô realmente gostando. Assim eu mantenho aquela coisa da leitura, gente, que é uma delícia. É a mesma coisa que o exercício. Quando você começa o hábito, aí flui. Você consegue sim manter o hábito da leitura. Tem que começar. Muitas coisinhas para fazer. Vamos fazer juntos. Surgiram de última hora. Então a gente tem que se adequar e fazer, né? Então vamos lá. Ai, gente, foi tão assim, sabe? Tudo batido, uma coisa atrás da outra, pra fazendo, tão concentrada, não filmei nada. Então eu queria fazer tudo porque eu tinha os horários para entregar. E então acabei voltando para casa agora. O celular tá com a bateria assim, no limite. Vou pôr para carregar, porque a gente vai para um lugar muito especial. Vocês vão com a gente, então eu quero ter bateria no celular. Por aqui, além dessa lagartixa na janela, tá pro lado de fora, tá, gente? Eu passei na padaria e peguei bolinho na padaria do supermercado. Peguei muffin mesmo de blueberry, que é muito gostoso. Peguei um pão gostoso, tô preparando o café. Que os meninos vão chegar da escola, então a gente toma um café bem gostoso. E essa hora vocês sabem, né, gente? Minha hora do desespero. O repeteco, né, gente? De manhã e à tarde.
essa delícia aqui. Né, sushi? Ele entra na casinha, ele dorme nessa casinha, ele dorme no restaurante do Bob Esponja. Ele não dorme na grandona, a gente achou que ele ia dormir no abacaxi, porque é maior, mas não, ele dorme nessa mais escurinha. Ele só entra à noite, mas ele brinca, ele dá volta, ele sobe, desce. Ai, que cheirinho de café! E sabe o que eu vou fazer agora? Vou fazer um ao vivo lá no Instagram, vendo a revista, mostrando a revista que chegou aqui. Vou fazer o ao vivo lá. Eu faço ao vivo porque a gente vai ver na revista e vai batendo papo, proseando. Então, por isso que eu sempre falo, se você ainda não me segue, aproveita agora, ó. Vai lá no Instagram, @rubiarubitahom, esse endereço que tá aqui. Me procura por lá e me começa a seguir lá também. Quem conhece essa camiseta? Olha lá, ó. Hoje é a apresentação dele de novo, gente, do concerto. Lembrando o passado que a gente veio, vou deixar o vídeo aqui embaixo. Foi o primeiro concerto do Itiro e agora é o segundo ano, porque ele toca guitarra e violão por causa da escola, né? Tem essa matéria que você pode escolher e ele escolheu, né, fazer o violão. E então todo ano tem apresentação, porque aqui as escolas terminam daqui a um mês, né, o ano letivo. Good evening, everybody, and welcome to our spring concert featuring select piano students and our combined guitar ensembles. I'm very proud of all the students you will hear perform tonight. And that's how it goes.